Apesar de ter tido uma trajetória curta, que se encerrou de forma trágica, Buddy Holly foi um dos grandes nomes do rock mundial e conquistou muitos espaços para que outros astros brilhassem depois dele. Com um visual único, bem diferente do estereótipo do roqueiro, o artista viveu uma ascensão meteórica, escorada por um talento nato impressionante. Ele criou padrões de corte, elevou o nível de qualidade da música produzida na década de 1950, e influenciou artistas do calibre de John Lennon e Mick Jagger. Tudo isso antes de sair de cena precocemente, aos 22 anos de idade, após um trágico acidente que marcou a história e ficou conhecido como o dia em que a música morreu. Mesmo após sua morte prematura, Buddy Holly deixou um legado eterno. Sua arte continua a inspirar músicos de todas as gerações. A história de Buddy Holly começa em 7 de setembro de 1936, quando nasceu Charles Hardin Holly, um dos verdadeiros pioneiros do rock and roll. Natural de Lubbock, uma cidade do interior do Texas, ele nasceu em uma família em que a música fluía naturalmente. Desde jovem, aprendeu a tocar violino, piano e violão, com bastante incentivo dentro de casa. No outono de 1949, Buddy formou uma dupla com um amigo de escola, influenciado pela música bluegrass, e acabou descoberto pelo empresário Ed Crandall. Em pouco tempo, ele assinou seu primeiro contrato com a Decca Records para seguir carreira solo, mas acabou mal em sua primeira empreitada profissional. Desiludido após o fracasso de seu primeiro contrato, Buddy Holly voltou para sua cidade natal e formou sua própria banda, The Crickets. Não demorou muito até que Buddy Holly e The Crickets se inscrevessem na Coral Records. A banda fez história incorporando elementos ainda um pouco comuns no rock, como instrumentos de sopro, tendo Holly se destacado como um exímio guitarrista. Não era apenas na melodia que o artista se destacava. Ele compôs uma discografia marcada por letras mais sofisticadas do que as típicas canções de amor da época, com um grande requinte poético. A história de Buddy Holly em relação à vida pessoal era muito boa. Ele se casou com uma namorada de longa data, Maria Helena Santiago, em agosto de 1958, e estava esperando seu primeiro filho. Em menos de 6 meses, o músico deixou a banda The Crickets e anunciou uma promissora turnê em parceria com os músicos Ritchie Valens, astro de La Bamba, e J.P. Richardson, conhecido como The Big Bopper. Em 3 de fevereiro de 1959, após uma apresentação em Iowa, na região centro-oeste dos Estados Unidos, a turnê teve um fim trágico. As condições de viagem eram difíceis, com ônibus desconfortáveis e sistemas de aquecimento deficientes. No inverno rigoroso, os artistas enfrentavam doenças relacionadas ao frio. Buddy Holly decidiu fretar um avião para seguir para o próximo show. A pequena aeronave que transportava os 3 músicos e o piloto Roger Peterson caiu em uma plantação a poucos quilômetros do local da decolagem, ceifando a vida de todos a bordo. Alguns eventos trágicos nos anos seguintes ao acidente acabaram aumentando a aura de mistério em torno da morte de Buddy Holly, gerando rumores de maldição e tramas sobrenaturais. A viúva, Helena, contou que ela e Buddy tiveram sonhos premonitórios sobre o acidente aéreo. Ela descobriu sobre a morte do marido enquanto assistia à televisão, e o susto foi tão grande que acabou causando um aborto espontâneo. Desde então, a polícia dos Estados Unidos passou a adotar um protocolo seguido até hoje por diversos países, proibiu a divulgação do nome de vítimas fatais de acidentes antes de a família ser informada. A última música do cantor foi lançada após sua morte, com o nome sugestivo de It das Nintmeter Animore, Não Importa Mais, em português. O legado de Buddy Holly para a música é indiscutível. Ele elevou o nível técnico dos primórdios do rock e acabou se tornando o ídolo póstumo de alguns dos maiores nomes da música. O próprio nome da banda The Beatles, Os Besouros, em tradução livre, foi uma homenagem aos The Crickets, os grilos. Lennon também desenvolveu sua própria estética a partir do roqueiro míope, e passou a ostentar seus óculos com orgulho, sem medo de ser taxado de intelectual. Afinal, Holly já havia provado que um roqueiro poderia ser um roqueiro mesmo de óculos e bem vestido. O trágico acidente não acabou apenas com a história de Buddy Holly, mas também encerrou precocemente a trajetória de 3 grandes promessas do rock. A tristeza pela perda repentina do trio de roqueiros desenvolveu a frase "o dia que a música morreu",
imortalizada na canção American Pie, 1971, de Don McLean. Até hoje, a morte prematura de Holly Valens e Richardson continua a gerar homenagens no mundo das artes.